Tá aí, senhoras e senhores, começa aí o combate das duas e já começa a 1000 por hora, hein? Ângela e Amanda. Amanda de vermelho e a Ângela de azul. Tenta o chute frontal aí, Amanda. Gira bastante, movimentação rápida da Ângela. Agora a Ângela vem. Foi a vez dela atacar agora. Ai. O que aconteceu ali? Eu não entendi. Volta e volta as duas já, trocando chutes ali no centro do octógono. Uma boa movimentação ali da Ângela, da Amanda também. A Ângela tenta um jab direto, responde aí a Amanda com o chute. Guarda fechada, tenta chute alto, Amanda. Um jab. Jab também da Ângela. Chute baixo da Ângela, tentou segurar a perna dela ali, Amanda. Jab direto, vem a Ângela, tentando aplicar uma sequência de golpes, mas todos eles bem defendidos ali pela Amanda. Acabou respondendo com um chute baixo na coxa da Ângela. Volta de novo a Ângela pra cima. Ela vem, bate, sai. Tenta um chute baixo, passa no vazio. Agora a Amanda tá numa situação complicada ali, hein? Tá começando a ficar com as costas ali na grade. 10 segundos. Tentou um chute da Amanda. Vai acabar esse primeiro round. É agora, acabou. Tá aí.
Fim de primeiro round. Daqui a pouco a gente volta com o segundo round. Ângela e Amanda. Vamos para o segundo round, Ângela e Amanda. Tá aí, começou. Para você que está chegando agora, Ângela de azul e Amanda de vermelho. Cada uma representando um corner aí, né, senhoras e senhores? Tenta colocar um ritmo mais forte agora, a Ângela. Amanda responde. Continua respondendo, agora é a vez da Amanda. A Ângela foi com a mão e a Amanda com o pé. As duas agora no box, responde com um chute aí agora a Amanda. A Ângela também não deixa por menos, tenta chutar, faz uma combinação de mãos e pés. Acabou ficando no vazio. Boas joelhadas da Amanda. Clinch. Separa as duas. Tenta uma outra combinação, Amanda. Foi pra repetir a Ângela ali. Fez uma cara de dor ali, hein? Oh, boa joelhada da Amanda. É, acho que foi só impressão minha mesmo. Sei não, hein? Ângela colocou a mão de novo ali na linha de cintura. Pode ser que esteja sentindo ali. Tá com a guarda baixa. Responde a Ângela. Chute agora da Amanda. Tenta atingir a região da linha de cintura. As duas agora no centro do octógono. Tenta um low kick, Amanda passou no vazio. Tem alguma coisa incomodando ali a região da linha de cintura da Ângela, hein? Tentou aplicar bons golpes, boa sequência! Fim de round, daqui a pouco tem o terceiro e decisivo. Vamos aí para o terceiro e decisivo round. Ângela versus Amanda. Muay Thai no X1 Combat. Tá aí, bora para o terceiro e decisivo. Chute da Amanda, mais um chute, mais um low kick dela. Jab direto, tentou mais um low kick, outro. Vem tentando sair ali daqueles chutes ali a Ângela. Mais um chute baixo, outro chute baixo. Agora a potência agora das duas atletas já... mas a velocidade não. Bom chute frontal agora, hein? Aplicado pela Ângela. Fechadinha, vem a Amanda agora. Chute, tenta a combinação com a mão. Roda. Sai daquela posição ali a Ângela. Consegue colocar as costas da sua adversária. Sai dali. A Ângela tá sentindo alguma dor ali, hein, rapaz. Eu não sei não, hein. Tá com a guarda baixa, inclusive. Tenta um jab. Agora é hora. Agora é hora, senhoritas. Tentou aplicar uma joelhada. Jab direto. Tá com a guarda baixinha, baixinha, baixinha ali agora. A Ângela. Só quando ela se aproxima. Tentou um chute. 10 segundos para acabar.
Vambora, meninas. Tenta aplicar um ritmo aí a Ângela, mas no finalzinho recebe dois chutes ali na coxa pro lado de fora. É fim de round, fim de luta. A Ângela senta, faz uma cara de que talvez não tenha dado. Quem comemora com os braços erguidos é a Amanda. Daqui a pouquinho teremos o resultado oficial da vencedora deste combate.